É isso aí, pessoal. Caminhei mais ou menos 500 metros até agora da trilha de 3 quilômetros. Estou aqui no mirante. Mirante de contemplação, realmente é para contemplar mesmo. Olha só, que espetáculo. Olha o tanto que eu já desci. Na volta eu vou ter que subir isso. E olha ali, ó. Que coisa linda. A queda d'água. A queda d'água com o riozinho embaixo, ó. Tá vendo? Maravilhoso. Cachoeira do Tabuleiro. Daqui a pouco eu tô lá para mostrar para vocês.